De algumas coisas mais recentes aí, usar um pouco mais o Victor aqui. Fama o miú, caso vi. recente da, da nossa, nossa amiga lá que, que. Joyce? É, Joyce que sofreu uma, uma agressão e ninguém é. sabe o que foi. Aliás, o que, que deu caso é, o caso até agora? O golpe fantasma de Fênix? É, não, falaram que ameaça <laughs> fantasma, né? O que, é. que, que, que rolou, cara? A gente já até analisou. agora não falou, não. A gente analisou ela, é, Aparentemente não se acha... sabe nada. Não, eu creio que a polícia parece que, que entregou uma conclusão. A investigação posta falando besteira, mas parece que houve uma investigação civil excluindo a possibilidade de agressão de terceiros. Ah, já excluiu isso, então? Ah, aparentemente. Ah, né? tá. Tô aqui falando com Dá uma base. Daí, vi... Mandíbula, se tem alguma coisa mais recente. A gente analisou a Joyce no Apocalipse, no live Foi. do Apocalipse. A gente fez acho que duas lives sobre ela, né? Uma ou duas lives só falando sobre Joyce Hassiel, Cara, é assim: quando você vai fazer uma avaliação. A primeira coisa que a gente tem que analisar é o contexto. É. Então, a gente tá num contexto. Onde pode ter acontecido algumas coisas. Primeiro. Vamos, vamos dar o contexto primeiro, né? Ela parece um dia toda machucada. Com um lesões, um le... traumas e na pesa... cabeça. E coisa grave, não é? Coisa grave. É. Um rasgo de ponta a ponta no queixo. Caramba. Né? Um, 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 Cheia de traumas com um dente esmagado, cara, um dente esmagado. Né? E, e ela, ela vem falando que não lembra o que aconteceu. É, que ela foi dormir... Sim. Um, só pra... A gente puxou aqui. É, a, a, falou que a polícia... Só, só pra eu ler certinho aqui. Polícia conclui que Joyce Hasselman sofreu queda e não foi agredida. Não foi agredida. É. Tá, então já exclui a possibilidade de terceiros, aparentemente. É. Só se alguém passou um ashubarai nela, né? É. Caiu. Mas ela aparece e fala que não se lembra. Antes da gente entrar nesse mérito de pode acontecer a pessoa se lembrar ou não depois de tomar uma porrada na cabeça... Vamos pensar no seguinte, o que, que pode ter acontecido, né? Você tem a seguinte opção, uma agressão, uma autoagressão, uma agressão autoinfligida. Tipo o quê? Tipo o clube é... da luta? Não, calma aí, intencional ou não intencional? Pode Você ser. Já viu o clube da luta? Já, já, já vi. É? <laughs> Nossa, cara! É o Robert Dudley, né? É, é o... o... Não, é o... Tyler Dudley. Ty Ty Tyler Dudley. Né? Robert. Qual é. que é o nome do autor? Brad Pitt, nossa, eu errei tudo aqui que podia errar. Ah. Mas é o. Na verdade, Tyler... Edward Norton. Edward Norton. E o Brad Pitt é o alter ego é, dele. É o alter ego. É. É. Mas enfim, uma... então a gente tem um, um dano auto-infligido. Tá. É intencional, clube da luta ou não intencional, queda. Queda. Você tem um dano por terceiros próximos, como marido. Você tem um dano por terceiros no mesmo ambiente não tão próximos, relacionados, funcionários. Tá. E você tem um dano. Porra, caça fantasmas, um dano que pode ter sido causado por alguém de fora. Quando você vai avaliar, você tem que começar a analisar as, os quatro pontos. Então você começa do, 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 do mais fácil, vamos dizer assim. Alguém de fora atacou tá ela. Tá, primeira, então você vai caçar informações para poder entender essa hipótese. Câmera de segurança. Já matou que não tem ninguém que entrou nesse período. Ah, é? Sim. Primeira coisa que Matou, então. Tirar. Essa hipótese cai. Tá. Aí você tem a agressão de terceiros funcionários terceiros não tão próximos, não também relacionados é. com ela. Quando você entra em funcionário, a gente pega alguns dados que são meio estranhos, porque por exemplo, um funcionário vai te agredir. Isso pode ser o quê? Pode ser passional. Então, porra, fiquei puto com vilela, ah, pum. É. A agressão quando ela é passional, geralmente ela tem um ímpeto e esse ímpeto ele é cessado. Eu não quero te matar. Pô, você me xingou, eu tô puto, eu vou te arrebentar na porrada. Boa. Quando a gente tem uma agressão Vamos pensar que foi um terceiro funcionário, né? A gente faz hipótese por hipótese. Quando a gente tem uma agressão de um cara, que ele te bateu e te deixou lá sangrando, você começa a avaliar os, os golpes. Tá, ele bateu na cabeça, ele esmagou um dente. Como que você esmaga um dente? Não é algo rápido é que como você que fazer. Esmaga? Não sei. Cara, tem que ser um trauma bem contundente. De baixo? Como que é? Não ah, é um trauma bem forte. para esmagar um dente, mas é. Não, é, não é tirar um dente fora, é esmagar um dente, cara. Cara, Esmigalhar não. um dente. Assim, é A pessoa que é tipo um alicate, né? Quando fala esmagar um dente. Pss, é. Tipo assim, né? É. O que não me parece fazer sentido com o fato dos funcionários voltarem no dia seguinte. Pô, o cara te arrebenta é. e amanhã ele volta, <risos> né? <risos> Mas vamos para a hipótese. Ainda no, nos funcionários. Mas não foi passional, Vitor. Foi um funcionário, um terceiro, mas ele agrediu querendo matá-la. Quem quer matar, mata. Tá? Uhum. Vamos pegar alguns dados bem óbvios. Se você pega The Tale of the Reaper do Scott Babb, que é um livro só sobre crimes com lâmina e golpes de lâmina. Rasgo no queixo. Cara, o único rasgo. Um golpe, quando ele é feito com um objeto pontiagudo, não precisa ser uma faca. Qualquer objeto pontiagudo. A maioria dos casos são golpes de estocada. Não. Co... Isso, exatamente. Não tá. um co... um, inclusive, é na pegada que você acabou de fazer assim? mesmo. Isso. Hammer, fi... é, hammer grip, pegada do martelo. As estocadas raramente são na região do rosto, na região do queixo. Elas são ou nas vias respiratórias nas vias aéreas, né? Pescoço, ou tórax e abdômen. Tá. Porque ele tem víscera. Sai, sai muito mais sangue. E nunca é um golpe só, são golpes múltiplos. Então, o cara quer matar. Mas ele deu um single rasgo aqui. Bateu nela e foi embora. Ele não se certificou de que matou. Cara, qualquer crime, quando a pessoa tem a intenção de matar, a primeira coisa que ela vai ver é se certificar de que matou. Se eu quero te matar, eu quero te matar. Então, porra, deixa eu ver se você morreu mesmo, né? É. Uh, então não me parece fazer sentido essa motivação. O cara, um terceiro, veio, matou. Queria matar ela, mas o cara não conseguiu matar e vazou. Não me parece fazer sentido pelo padrão de golpes. Aí nós vamos para uma etapa um pouco mais próxima. Ainda uma agressão interna dentro da casa, mas uma pessoa próxima socialmente dela. Marido. Marido. Você faz uma pesquisa breve do histórico do marido, ele tem ali, aparenta, e lembrando que eu estou tudo aqui teorizando, né, pessoal? Ele aparenta estar mais relacionado à carreira, né? Ele é bem reconhecido, bem, bem famoso no meio, acho que ele é neurologista, se eu não me engano. Então, você pensa assim, como que um neurologista... O que, a, a gente sempre parte daquela ideia. O que, que a pessoa ganharia? Igual a análise do Pyong. Eu fiz a análise do Pyong e tal, eu cheguei nessa... O que, que a pessoa ganharia? O que, que eu ganho se a minha imagem tá em jogo, eu te agredi aqui agora? Nada. O cara, eu não ganho nada com a minha imagem aqui em jogo. Então, a gente vai... E, e outra coisa, se fosse passional. Volto para a mesma coisa do, do, do funcionário. É passional, tá? Eu te arrebentei, você é minha esposa. Eu te arrebentei, cortei seu queixo... E amanhã eu, eu vou dormir. Amanhã eu venho falar bom dia pra você e te tiro do banheiro. É. Também não faz sentido. O que me leva para a hipótese mais provável que eu acho que seja um dano alto infligido ou intencional ou não. Se for, vamos, vamos pelo óbvio, não intencional, queda. Ponto. Queda. Queda Mas dá é possível. Pra esmigalhar, é esmigalhar dente. Segundo asma. legista, isso noticiado é possível se ela tivesse caído com a mesma força seis oh. vezes seguidas. Caramba! É tipo um peixe flambando, assim, ó. Sei, pá, pá, pá. Caiu uma escada, não? Não, é, não tem escada, não. acho que não tem escada no, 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 estabelecimento, no local. Então é possível aquele tipo de dano se ela Caramba. caísse com aquela intensidade seis vezes seguidas. Tipo, pá! Pá, pá. Ah, mas pode ser uma queda. Inclusive, a polícia fechou aparentemente como queda, né? Pelo que vocês falaram. É. E tem a, a opção de ser um dano alto-infligido. com quatro opções. É. É que a, a, a o, quinta. Não, não, não. possessão demoníaca, você não colocou. Eu não coloquei, cara. Esse daí <laughs> o Alberto não, não me ajudou. Eu o é mônio... que eu tirei o quatro, igual a gente fez com o Max. Ah, <laughs> é. Exato, pô, eu fui direto. Cara, isso o... foi muito engraçado. Quando foi quando pneus tem no carro três. É, você virou o Lula né? perto, vai. Né? <laughs> é. Mas a, a, a opção, de, ainda em dano auto-infligido, de ser intencional. Aí você pode entrar em... Putz, aí é... Putz, aí você vai longe. É. O que, que ela ganharia com o um dano, pô? Cara, assim, se você estudar essa pode ser até interessante, assim, para nível de estudo. A Joyce acabou de romper, entre aspas, com o partido antigo dela, é. né? Ah, quando você é noticiado, a última, a última imagem que a, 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 o público tem de você é a última notícia que foi feita. Ah... Metaforando, lançou um curso, então a galera vai ter essa de mal. Metaforando é o cara que é estelionatário, o cara quer pegar dinheiro dos outros, quer fazer curso. Então, essa é a última informação que vão ter de você. Se eu vou lá e me, me, me divulgo uma notícia de que eu tô sofrendo uma agressão, a imagem que vão ter de mim é de piedade. Pô, coitado do Victor, é. cara. Pô, o cara apanhou, velho. Pô, bizarro, né, cara? Cara, o cara me esmigalharam o dente dele, cara. É, para a imagem dela, seria bom se se acontecesse isso de verdade. É, só falaram sobre isso nas últimas semanas. É. Assim, se tinha alguma outra coisa ruim sobre ela, isso foi apagado nessas Exatamente. últimas semanas, né? Uh, e, você, e é interessante que você vê o discurso dela é sempre num tom de puxar para uma pauta. Então, tipo assim, a, a CBCA, a Criteria Based Content Analysis, entende que quando a pessoa tá dissimulando, ela vai deixar o discurso assimétrico. Ou seja, como que seria um discurso, entre aspas, genuíno. Cara, hoje eu, eu saí de casa, né? Eu trabalhei um pouquinho assim de manhã. Uh, a gente se juntou lá eu e a minha equipe, pegamos o carro. No meio do caminho, a gente parou num posto, comeu um pouquinho, veio para cá, a gente chegou, trocou uma ideia com a sua equipe e tal. É, fizemos um rapport estamos aqui trocando uma ideia. Então tem um começo estruturado, ou é. seja, um começo simétrico, um meio simétrico e um fim simétrico. Quando é assimétrico, geralmente a pessoa que está dissimulando, tá ela quer passar logo pela parte complicada para já ir para outra ponto da história. Então imagina que a Joyce ela fala muito assim: Olha, eu estava é, num dia antes, ao começo da história, comparo o começo e o fim. Olha, um dia antes eu tava vendo TV, ainda era o capítulo é, 70 de uma série de 400 episódios, uma série muito boa, uma série sobre grandes heróis. Ah, eu sou fãzaça de grandes heróis. É o meu tema favorito na literatura, na ficção. Eu sou fanzass. Eu lembro que o meu marido ainda tinha me falado tal coisa. Eu tô no começo da história ainda. E ela, lá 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 tal coisa, tal coisa. Aí eu fui dormir. Aí eu não eu acordei numa poça de sangue, um negócio muito louco, e não sei o que. eu liguei pro meu marido, né, porque ele é dentista, e aí Já... hoje se eu a sofrer essa agressão, outras mulheres poderão sofrer. E, é, e você percebe e é como estranho. é assimétrico, tipo assim, tá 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 é. tá tá tá. tá. As mulheres, mas o que, que aconteceu aqui, velho? O é. que, que aconteceu aqui? A gente quer saber desse pedaço aqui. Então, aparenta ter uma, uma tendência a. Tá, uma agressão inexplicável. Tá bom, tá bom, deixa essa agressão aqui, mas vamos falar das mulheres que podem sofrer essa agressão assim como eu. Se eu sofri, não é apenas uma mulher, uma pessoa pode sofrer essa agressão. Eu não vou aceitar falarem do meu marido em tom de acusação. Eu amo meu marido. Então você percebe sempre uma tendência a. Não, bicho, nós quer saber o que aconteceu, velho. É um bagulho mirabolante. Como que foi? Não, aconteceu. Mas vamos falar das pautas. Uhum. É sempre uma tendência a levar para uma pauta que aparenta ser política. Entendi. Né? Porque quem que não vai defender uma mulher que apanhou? Claro. Entendeu? Claro. Então, Mas ela não chegou a acusar ninguém, tipo, ah, foi alguém do partido, foi alguém bolsonarista, chegou a cara, insinuar? O que ela fala, é, que ela falou, na verdade, foi que ela não confiava na Polícia Federal, né? É. para fazer a investigação. Tipo, não, eu acho que a Polícia é, Federal é. vai ter ali. Não chegou a nomear, né? Dar nomes aos. Bar, foi o Bolsonaro que Entendi. tá manipulando a Polícia Federal. Então, ela, ela, tanto, tanto que ela solicitou a Polícia Legislativa para fazer a investigação, né?